quem tá acompanhando a viagem, ó. Derrubamos mais de 600 quilômetros. Galera, fim da viagem, vou mostrar aqui pra vocês. Primeiro, estamos com os equipamentos tudo. Segunda pele, luvas, aqui feminino também, capacete, luva. E foi sucesso aqui na viagem. Obrigado aí pela Tuto, SNK, pelos equipamentos aí. Muito bom, muito confortável. E falar um pouco aqui sobre a moto aqui pra vocês. Aqui a quilometragem que a gente andou. 872 km em 2 dias. A moto está muito suja. Pegamos bastante chuva também. Ó, e o pneuzinho, tirando aí o restinho da cerinha que tinha aqui no canto. Ó, deu para rodar bem com o pneu. Pneu muito macio, muito bom. Pneu Road 5. Uma placa bem suja aí, ó. Muita chuva, respinga um pouco aqui no garupa, ó. Tá vendo a sujeira aqui? Respinga sujeira no garupa, podia ter um anti-spray aqui para dar uma segurada. Então, tá aí a motoca, 872 km fizemos em duas pernas, 20 km por litro em média, mesmo sentando pau aí, andando na serra. Motoca muito versátil, muito legal. Pneuzinho da frente aqui também. Deu para dar uma brincada, ó. A marca tava aqui, joguei ela para cá. O pneu gruda muito, aí gostei. E a moto, não tenho o que falar, moto muito boa, muito versátil. Até em velocidade alta aí de 150 km por hora aí deu para testar. E nas curvas muito boa. Então, vai ter os vídeos completos aí da motoca. Fica de olho e até mais. Eu sei que você gostou. Assista a outros. Também tem teste de motos, viagens e passeios. Faça você mesmo e manutenção. Aproveite e compartilhe com seus grupos e amigos. E ative o sininho para ser avisado de novos vídeos. Até a próxima. Te vejo por aqui.